Fala galera antenada no meu canal, estou aqui na minha humilde residência, estou bem à vontade hoje, certo? E o vídeo dessa semana é para mostrar a vocês que o som de dentro de casa, o som residencial, também faz farra, também é bom, viu? Também dá para curtir um gravezinho bem bacana aí, viu? E um médiozinho bem legal, viu? Eu espero que vocês que são inscritos, curtam esse vídeo, deixem aquele comentário, compartilhem, certo? Aproveitem, não joguem seus aparelhos antigos fora, certo? E os que não são inscritos, se inscrevam e ativem o sininho para receber as notificações em dias, viu? Aqui, minha criaçãozinha aqui, ó. Minha criaçãozinha aqui, a outra ali, ó. A minha caçulinha aqui, ó. Calma, vou mostrar o que é que eu tenho aqui para vocês, olha. Tem aqui um microsystem antigo, né? Antigo, mas tem equalizador e tem entrada auxiliar para vídeo também, né? E aqui uma TV de LED Slim, né? A televisão precisa ter saídas de áudio e vídeo, né? E vocês precisam ter também um cabo P2 para conectar o áudio da televisão ao som, ok? Vamos pro vídeo, curtam aí. Deixou o vaqueiro, foi morar na cidade. Aquela obrigou ela a casar com o doutor. Disse que eu era rico, era combatido. Eu sou o filho que ela não tem a ver comigo. Mas o amor não se encontra, o único não se vê. Ela fugiu, veio morar comigo. Ele pode ter dinheiro e ter faculdade, mas tem todo o meu peito é algo de verdade. O carro dele é importado e eu sou filho cavalo. Ele é milionário e eu não tenho dinheiro, mas ela viciou na pegada do vaqueiro. O carro dele é importado e eu só tenho cavalo. Ele é milionário e eu não tenho dinheiro, mas ela viciou na pegada. Sucesso da pisada, composição dele, tiro dele guerreiro. O nome da canção, Horário Vaqueiro. A vida do vaqueiro complicou, apaixonado pela filha do doutor. Ela gosta de mim e não quer me deixar, mas o pai dela nunca é de aceitar. Ela é moça formada em toda a cidade. Meu aluno dava jato, o aluno que dava jato. O pai enxerga água e tipo Jesus diz. Solta mais um perdidinho, vai. Esse repertório novo daquele jeito ao vivo, né? E ela desce com a tcheca no movimento. Alisson CDs, potência. O paredinho de ferro, o paredão, cala a boca, toca mais aí. E ela desce com a tcheca no movimento. Vai, lento, lento, a tcheca no movimento. Empurra, toma, lento, lento, a tcheca no movimento. Vem assim, vem. Meu paredão já. Chama meu contrabaixo, vai. Aí, ó. Essa é a melhor banda do Brasil, moço. É o rei da cacimbinha. Hoje faltou o baterista, eu vou chamar meu parceiro Xandinho, boca de velho grave. Vem. Beleza, mano. Só passando o som aqui, ó, mano, daquele jeito. Eita, poxa, Xandinho, vamos queimar os alto-falantes do carro dos outros, amigo. Boca de velho grave, lasca! Acertando gostosinha. Vai sentando gostosinha, sobe e manda bundinha. Vai flexiona a boquinha, eita, fica maluquinha. Senta. Ah, Maria, bicho, é lançamento atrás do outro. Entendeu?
passava alguns tempos aí, dançar isso. Sério, meu filho, mais uma pra academia brasileira de letra, ó. E as novinhas se cita, os manos fica suave. Aumenta o paredão, chegou pro cara de médio grande. Novinha se senta, mas não fica suave. Aumenta o paredão, chegou pro cara de médio grande. Senta, meu gostosinha.